Da cidade de Mari saiu Poliana, uma agricultora que pensou em ir além da produção de produtos orgânicos. O que ela produzia na roça era pouco, por isso começou a comprar a produção de agricultores como Dona Ana e seu João. E ela passou de agricultora a empreendedora. Abriu um restaurante especializado em comidas regionais. Fomos conhecer o lugar, na orla de João Pessoa, onde tudo foi pensado para reproduzir a cozinha matuta da casa da vovó. E o cardápio também traz receitas ensinadas pelas nossas vovós sertanejas. Poliana, eu queria saber um pouco da sua história. Você está hoje em João Pessoa, empreendendo em João Pessoa, mas você veio de outra cidade. Como é que foi essa ideia e como é que foi essa história? Comecei a ver que a gente tinha origens e que poderia aproveitar dessas origens, extrair dessas origens uma coisa que todo mundo pudesse consumir, digamos dessa forma, né? E aí me veio a vontade de cair aqui na capital, na tentativa de ter um sucesso em relação a produtos regionais. Quando veio a primeira elaboração, eu fiz um planejamento de trabalho, tudo direitinho, e fiz a Matuta Produtos Regionais, que é uma loja de produtos regionais puramente. A partir daí, houve um desenvolvimento de uma demanda de procura muito alta do pessoal da capital. E quando passamos a observar, eu tinha um público, uma clientela já cativa. E toda a vida que eu passava no ponto que é vizinho ao ponto que eu tinha antes, eu dizia, poxa vida, até que eu poderia ampliar. Mas aí comecei a observar que o tempo não estava para empreender, né, por hora. Aí deixei passar um ano e meio. No segundo ano, quando eu já estava me sentindo mais confortável no mercado, eu decidi fazer uma proposta para um ponto maior. Saí de 24 metros quadrados para um ponto de 240 metros. Foi bastante ousado, né? E extraí dos meus próprios produtos, né? Dos alimentos que eu já vendia, e comecei a produzir o alimento final para o cliente poder degustar. Ele não só comprar e levar para casa, ele tinha a oportunidade de degustar no local. E aí foi quando tudo começou. Inseri, coloquei a loja dentro do ambiente e comecei a criar cada canto, cada história. Passei um período fazendo uma análise de mercado. Mas aí você trabalha com produtos regionais. Você Isso. gosta de enfatizar essa cultura, as tradições e aquele gostinho da fazenda, né? Exatamente. Tudo que lembra da época de vó, dos meus avós, inclusive, na época do sítio, quando a gente ia para lá todo final de semana, e a gente sentia o cheiro do leite que eu nunca esqueci. E é mais ou menos isso que eu faço com que as pessoas sintam aqui quando chegam no ambiente. É sentir o cheiro do leite, é ter a vontade de saber que aquele alimento que está sendo produzido aqui na casa é um alimento muito rico, muito naturalmente falando, rico, é saboroso. É um negócio que você está se alimentando de saúde, entendeu? Existe esse meu lado fanático pela história regional de forma correta. Não é só ser regional. Eu acho que hoje em dia a gente não precisa ser só regional. A gente tem que ser regional, mas um regional feito, polido, entendeu? Que a gente vai extrair o melhor daquele alimento, todas as vitaminas necessárias para o dia a dia da gente. E aí, nesse sentido, você colhe tudo do sítio, da fazenda da sua família. Isso. E tudo isso é plantado naturalmente, sem a adição de nenhum agrotóxico. Como é que é essa plantação? Isso. A gente tem, em períodos do ano, que é mais forte determinados produtos, determinadas iguarias, né? Então, nesse determinado ano, por exemplo, a gente está numa safra muito boa de inhame. É um período de muito bom, que o inhame sai muito branquinho, ele não tem as veias que a gente chama verdosa, entendeu? Ele já sai com outro tipo. Há 2 meses atrás ele já não era um produto de primeira. Então, esse período é um período muito bom para macaxeira, para inhame. O feijão verde ele já está começando a ter um giro maior, que é o manteiguinha. E é tudo produzido naturalmente. Como lhe falei, assim, às vezes até um pouco rudimentar ainda, mas
A gente não usa nenhum tipo de agrotóxico, veneno. E como é que você elaborou o cardápio? Quis fazer em cima daquilo que eu gosto de comer. Eu comecei por mim, né? Porque eu tinha que... A história... Tem o estudo de mercado, que é necessário, mas tudo que eu fabrico hoje, tudo que a casa fabrica hoje, é um produto que a gente já comia quando era pequeno. Então, assim, só fez dar uma melhorada nas coisas e trazer o tempero de mãe. Quando eu disse, vamos trazer o tempero de mãe, o tempero de vó. Por quê? Porque é o tempero que a gente gosta. Então, eu fui para dentro da família mais uma vez para resgatar tudo isso. Fui para o seio mesmo do sagrado e fui lá com caderno, com lápis, com tudo. E disse, eu quero fazer e vamos fazer, eu quero montar desse jeito e eu preciso da ajuda de vocês. E todo mundo se predispôs a ajudar. Muitas vós, por sinal, eu fui para outras vós, não foi só a minha avó, fiz tanto que o cardápio ele é bem abrangente, tem, eu chamo de cardápio da gratidão, porque cada nome que tem no cardápio da casa leva a uma pessoa que fez alguma contribuição direta ou indireta para que isso aqui acontecesse, para essa fábrica de gostosuras nordestinas, né? Então, assim, esse direcionamento das pessoas fez com que fosse abrindo cada vez mais os horizontes. Depois que foi feito esse garimpo, com receitas bem tradicionais, com tudo, por exemplo aqui, eu não uso, Juliana, eu não uso de jeito nenhum tipo de quinó, sazon. Tempero pronto. Os temperos aqui são próprios, são produzidos na casa. A pimenta ainda é moída aqui, a gente compra pimenta preta para moer aqui mesmo. Cominho a gente não roda, você pode vir, as pessoas que, inclusive tem pessoas que têm frequentado a casa e têm falado assim, poxa, eu tenho refluxo, mas não tenho problema quando eu venho comer aqui. E passaram a comer todas as noites, entendeu? Passaram a comer 3 vezes por semana e assim continuam vindo pelas receitas, pelas produções. E se sentem muito bem no ambiente também, né? Que aqui tem um pouquinho de cada coisa. Tem a água do filtro, que a gente não deixa faltar, que o pessoal vem para tomar água do filtro. Tem o bate-papo que de final de tarde, que é para comer uma boa tapioca, um café, que tem sempre cheirinho de café, por volta de 5, 6 horas. Já tem um café sendo torrado, bem fresquinho. Então, tudo que remete ao sítio, tudo que remete ao sertão, a gente está trazendo para cá e colocando para que as pessoas se sintam cada vez mais naquela história antiga, da casa realmente de vó. Dona Glória é da cidade de Santa Rita e recebeu a missão de vir aqui para a capital cozinhar, fazer as delícias lá do interior, aqui na capital. E entre os pratos que ela recebeu como missão, existe um que chama Amostradinho. Dona Glória, como é que foi essa vinda para cá? Como foi que a senhora foi convidada para vir morar aqui e fazer isso? Eu estava em casa, o telefone tocou, eu fui atender ela, Dona Poliana, mandando eu vir aqui. Aí no dia que ela ligou, eu estava fora de Santa Rita, estava fazendo um almoço fora. Aí eu vim na segunda-feira, vim e fiquei até hoje. E esse prato, como é que é? É fácil de fazer. É com macaxeira, queijo, coalho, nata e carne de sol. É muito fácil. Mas todos os ingredientes vêm de lá, da roça mesmo, Da né? roça mesmo, é tudo aqui. Faz da diferença roça. cozinhar com um produto tão natural assim? O gosto desse aqui é melhor do que os outros, né? E o que a senhora diz? Antes a senhora trabalhava numa casa de família, hoje a senhora é a chefe da cozinha praticamente, né? Eu trabalhava em casa de família. Cheguei aqui, Dona Poliana me deu essa mão, aproveitei, né, essa oportunidade. Olha, nós bota a macaxeira para cozinhar, depois escorre, bate ela no liquidificador, monta na forma com carne de sol moída, monta ele, termina com o queijo e a pimenta e pronto. Não tem o que fazer. Não tem muito mistério Não. para a senhora, né? E esse outro aqui é o mesmo amostradinho, sendo com batata doce? Batata doce e a carne de cabrito. Não há um nordestino que dispense um bom cuscuz.
Esse, aliás, deve ser um dos pratos principais da culinária nordestina. E aqui, quem é responsável por fazer esse delicioso cuscuz é Kelly. Kelly, como é que é o preparo? E você vê o cuscuz pronto, sendo degustado por tanta gente diferente? Na verdade, aqui a gente tem vários tipos de cuscuz. Aqui a gente só está apresentando 2, mas a gente tem outros bem deliciosos. Aliás, todos são, né? Esse daqui chama-se vó preta. A gente faz com a massa do cuscuz, né? A carne triturada e o queijo coalho. O recheio dentro vai carne de sol triturada e o queijo coalho. Por cima tá aí também, todo o recheio que está dentro, a gente coloca por cima, que é para o cliente ver de que vai o cuscuz. Aqui é o voadora, muito gostoso aqui, muito delicioso. A gente faz queijo coalho, nata para fazer o caldo aí de cima e carne triturada. E sempre a decoração sempre do prato você bem coloca decorado, a gente cenoura, usa cenoura, beterraba, tudo natural da terra. tudo que vem lá do sítio. Tudo que vem lá do sítio. E esse milho também? Tudo lá, a gente moe, moído, tudo natural. A casa funciona com 12 funcionários. Alguns vêm do interior e outros moram aqui mesmo, como é o caso da Kelly. Eu vim do interior, mas estou morando aqui em João Pessoa agora. E há quanto tempo você está trabalhando aqui? Já faz uns 4 meses. E como é que é? A experiência para você está sendo boa? Você já trabalhava na área? Na Como é que é? verdade, eu gosto de cozinhar, então para mim foi fácil se adaptar aqui, né? É a primeira vez que estou trabalhando na cozinha e estou gostando, faço com amor, tudo que é feito com amor dá certo.